Então, por aí, creio que estou bem, graças a Deus. Sabadão, 6h30, 7 horas, eu acho que da manhã. Começando mais um vlog pra vocês. Sabadão, dia 6. Acho que é dia 6, tá? 6 de abril. Gente, estamos aqui em Caraguá. Eu digo, dessa vez, resolver umas coisas. Eu vim, obviamente, fazer companhia, dar uma passeada, dar um rolê. E aí, acabamos de chegar por aqui. A gente tá rolando uma feira. Não sei que feira. Vamos ali conhecer, tá? Aí vou gravar pra vocês aí um pouquinho do nosso dia, tá bom? Nosso final de semana aí. Na verdade, eu queria tentar postar esse vídeo amanhã, então acompanhem comigo aí. Espero que vocês gostem, tá bom? Tô amando a interação de vocês. Continuem comentando, interagindo comigo. Olá! Bom dia! Bom dia! E é isso. Bora lá, gente. Ai, que legal, lembra a feirinha lá de Curitiba. Esse aqui é doce de mamão. Sim. Esse é, esse é o Brasil. Quanto tá o de leite? Olha, gente, lá de Minas. Hã? Manteiga. Esse aqui é 18. Queijo. 18. Doce de leite é bom, hein? Vou levar esse aqui, 18, o leite. E esse queijinho aqui é uma delícia, viu? É bom mesmo. É. Quem é que vai dar uma filha? Hã? Cadê? Não tem uma faquinha quer, aí pra nós? Quer experimentar já? Isso. Ah, mas já tem. Muito bom. É a minha. Temperadinho na medida certa, né? Meu pai é, mexia com fazenda. Da onde? É Salinas, terra da cachaça. É. Capital mundial da cachaça. É, e é perto. É tio de violino, né? Zero a zero. Comer uma fritura na feira. É de bacalhau. Bacalhau. E o meu é de carne com ovo. Lei, né? Vem na feira, tem que comer um pastel, um frango frito. Enfim. É ovo e frango. Tá bom? Tá bom. Não pega para a carne. Para a carne? Bota não quero não. Que feirinha simples e bacana, gente. Nossa, eu adoro feirinha, né? É, e aí, é bem pequenininha. E a gente só andou mesmo e comeu pastel. Na verdade, ele comprou queijo lá da banquinha que a gente experimentou. Queijo doce de leite e colorau, tá? E aí, comemos lá. E agora é só coisinha dele pra resolver. Então, não tem nada de muito incrível pra gravar. Estamos aqui na oficina agora. Acabamos de chegar. E é isso. Gente, já são 6 horas. Acabou que eu não gravei nada agora à tarde pra vocês, porque não tinha nada interessante pra gravar. Vou ser bem realista, tá? Fiquei com o digríssimo pra baixo e pra cima, resolvendo os negócios dele, vendo o serviço e vendo o BO. Aí eu fiquei de companhia, então. É, aí por isso que eu não gravei nada pra vocês. Aí acabamos de chegar por aqui. É, eu vou tomar um banho. Gente, hoje a gente acordou super cedo. 5 horas da manhã, porque ele queria ir pra Caraguá cedo. Então eu tô com muito sono. Tô achando que eu vou tomar um banho e vou deitar. É, não sei, acho que de interessante por hoje a gente não vai ter mais nada pra mostrar pra vocês não, tá? Mas aí amanhã, domingão, se a gente for fazer mais alguma coisa interessante, né, ou não também, eu continuo gravando pra vocês. Tá bom? Bom dia, gente! Domingão, 9 horas da manhã. Olha como o tempo amanheceu por aqui. Uma chuvinha. Ixi, tinha colocado a planta aqui pra tomar uma chuva. Caiu a bichinha. Lírio. A orquídea aqui tá mais morta do que
tá em recuperação, a bichinha. É, vamos tomar um café da manhã. Ver o que tem ali. Vou dar uma lavadinha na louça. E bora, gente. Princípio, nenhuma programação específica, né? Mas vamos ver o que a gente vai fazer por aqui. Amigos, me reergui 2h30, tomei um banho, lavei esse meu cabelinho que o bichinho tava precisando. A princípio, arrumamos uma programação, gente, vamos fazer um churrasquinho só pra nós aqui, tá? Porque ele tem pão de alho, queijo, aquele queijo coalho, carne, então ele acendeu a churrasqueira enquanto eu tomava um banho e vamos assar uma carninha, tá? Porque esse tempinho não tem muita coisa pra fazer, né? Então vamos ficar por aqui mesmo. Então, como eu disse, lavei meu cabelo e vou finalizar aqui rapidinho. É, vou usar esses dois produtos hoje, tá? O Curly Styling Cream da Soul Power, que eu gosto muito, muito dos produtos deles, tá? Principalmente dos cremes de pentear, porque eles são bem consistentes pro meu cabelo. Eu acho que o resultado fica maravilhoso, porque ele consegue definir e segurar o cacho, sabe? E esse aqui é o meu favorito dos que eu testei até hoje, que não foi muitos, na verdade. É o que eu mais gosto pro meu tipo de cabelo, por isso que eu comprei esse potão, tá? Que ele é um creme pra pentear modelador de cachos e ele tem proteção térmica. Aí eu vou usar um pouquinho também da geleia seladora da Weed Care, que também é uma outra marca que eu gosto bastante, tá bom? Então, gente, é o seguinte, agora, ultimamente, eu tô fazendo a finalização que eu fazia antigamente. Quem me acompanha aqui no canal das antigas, lembra que eu fazia uma finalização pra ter bastante volume, né? Então, eu resolvi fazer essa finalização de novo, porque eu tava assistindo uns vídeos antigos do canal. Aí eu lembrei dessa finalização que eu fazia e resolvi refazer, né? Pra ver como que ficava no meu cabelo agora. E eu estou amando, gente. Só tô fazendo ela, então vou mostrar pra vocês, tá? Como que é. Vou separar aqui a parte do topo, tá? Essa mechinha aqui, ó. E é bom é que é até uma finalização mais rápida. Porque antes eu tava fazendo aquela finalização pra deixar um pouquinho mais definido os cachos, né? E aí demora um pouco mais. E o meu cabelo, eu prefiro ele com mais volume, sabe? Que ele fica mais cheio. O meu cabelo era bem fininho, então aparenta ter mais cabelo. Tá? Então, vou dividir aqui essas mechas. Tá vendo como ele é bem fininho, gente? Bem fininho mesmo. E tá caindo, gente. Eu ainda não comprei a bendita vitamina que eu vou comprar, que a nutricionista me indicou eu começar a tomar um complexo de vitamina B. Tem B12, B não sei das quantas, mas eu tô enrolando e não comprei ainda. E o bichinho tá caindo. Caindo mesmo. Calma aí que eu vou jogar esse cabelo aqui de volta. Ó, vou pegar mais ou menos essa quantidade aqui pra gente ir vendo. Espalha bem. Vem aplicando. Que o meu cabelo, ele tá bem úmido, no caso, tá? Eu não tiro muito o excesso de água, não. Vem enluvando tudo. Senti que tem creme em toda a mecha. Todas as mechas. Agora eu venho com a escova assim, ó. Dando uma soltada. Aí agora eu vou vir com os dedos. E eu vou fazer isso aqui, ó, gente. Soltando, ó. Vem aqui na raiz, dou uma balançadinha, uma soltada, tá vendo? É isso, gente. Não tem segredo, como vocês podem ver. Quanto mais você fizer isso, mais soltinho o teu cabelo vai ficar. Eu indico
vocês testarem essa finalização, tá? Mas não significa que vai dar certo, porque afinal cada cabelo é um cabelo, né? Porque pode ser que ele não fique tão definido, fique muito... com muito frizz e tal. Mas no meu tipo de cabelo, eu gosto, tá? Porque ele fica volumoso. Então, quanto mais eu solto assim, ó, com mais volume ele vai ficar. Então, ó, dou uma sacudidinha na raiz. E passo o dedo soltando. Aí eu venho e amasso, ó. Vou amassar bem. Aqui, no caso, eu tô com muito produto mesmo. Esse creme é bem consistente. Aí, o que eu vou fazer? Vou pegar aqui uma camiseta pra gente tirar um pouco do excesso de creme, tá? Amassa. E volto soltando. Volto amassando. Pronto. Prontíssimo. Não sei se vocês estão conseguindo ver direito, tá muito perto. Mas pronto, laterais, ó. Prontíssimo. Só vai passar no dedo e amassa. Aí agora, aqui na parte do topo, antes eu fazia o seguinte. Eu penteava ele todo aqui pra frente. Vou até procurar, gente, um dos vídeos aí e deixar no link aqui pra vocês verem. Eu com uns 14, 15 anos, mostrando a finalização pra vocês. Eu fazia isso aqui, eu passava o creme aqui nessa mecha e eu fazia assim, ó. Isso eu não testei fazer agora atualmente, tá? O que que eu tô fazendo agora? Só essa parte aqui que eu mudei. Depois, um outro dia, eu testo desse jeito de novo, tá? Mas é porque eu lembro que quando eu fazia isso, o cabelo ele ficava muito caindo pra frente, sabe? E agora, como eu tô prendendo bastante, ele fica mais fácil eu finalizar ele jogando as mechas pra trás. Tá? Não sei se vocês me entenderam. Aí eu fazia isso aqui, passava o creme, aí eu vinha fazendo assim, ó. Soltando, soltando e amassava. Aí eu fazia assim. Entendeu? Agora eu tô fazendo diferente, só essa parte. Vou separando aqui as mechinhas de trás pra frente e jogando pra trás. Sem segredo. Porque eu jogo de uma forma pra ele soltar também, ó. Joga. Só joga. Aí dá uma sacudidinha assim. Pronto. E amassa. Dá uma sacudida. E amassa. Também dou uma passadinha assim com os dedos bem levinho. Nessa parte aqui, se você não tem muita definição, você pode fazer um dedo liso, tá? Que dedo liso é basicamente isso aqui, ó. Separa uma mecha e faz isso aqui. Eu, particularmente, só jogo pra trás aqui assim mesmo, ó. Dou uma sentadinha. E jogo. E pronto. Vamos dar uma massaginha. Aí agora eu venho com a geleia. Um pouquinho só. E venho amassando. Só pra ajudar a dar mais uma seguradinha. Vai ficar isso.
prontíssimo, galera. Olha, vamos ver como é que vai ficar. Só falta que hoje que eu tô gravando não fique bom. Ah, e uma coisa, eu tava até esquecendo de falar. Uma coisa que eu costumava fazer em todas as finalizações era usar o difusor. Porque, gente, no meu cabelo eu sinto que faz uma diferença muito grande quando eu uso. Parece que o cabelo encorpa, ganha volume, tá? Só que agora, atualmente, eu evito ao máximo usar o difusor, o secador, tá? Deixo secar naturalmente. E é isso, tá? Mas se você costuma usar, usa e abusa. Porém, toma cuidado, né? Usa sempre um protetor térmico. Esse creme, especificamente, ele tem proteção térmica. Mas é bom você redobrar os cuidados, tá? Até porque agora eu tô na praia e tal, vou muito no mar, aí isso, querendo ou não, acaba dando uma afetadinha no cabelo, né? Então, se eu posso evitar o uso de secador, até porque é muito quente, nem tem necessidade, daqui a pouquinho ele já tá seco, tá? Então eu evito. E é isso. Olha só, hoje eu vou mostrar pra vocês como o negócio tá chique, gente. Queijo, linguiça, só isso aqui que eu não sou muito fã, não. Vocês gostam, gente? Fígado de boi. Asinha, tulipa, né? Olha só. A vistinha. Chique no último, bem, daqui a pouco sai. Minha parte favorita do churrasco, gente. Ó, não precisa nem de carne. Tendo pão de alho pra mim, olha. Já tá ótimo. Gente, sequei o meu cabelo aqui pra mostrar pra vocês o resultado, tá? Como eu falei, normalmente eu deixo ele secar naturalmente. Mas, como eu quero postar esse vídeo pra vocês ainda hoje e queria mostrar o resultado do cabelo, usei o secador, tá? Então, passei um pouquinho de óleo também. Ficou assim, como vocês podem ver, ele fica mais volumoso, né? Fica definido também, mas o que prevalece é o volume. E, gente, nosso domingão, como vocês podem ver aqui, ó, vai ser isso. Agora já são, tipo, 5 horas da tarde, vamos ficar por aqui tranquilos, de boa. Então, vou finalizar esse vlog do nosso final de semana super simples aí com vocês. Como vocês viram, não fizemos nada demais, mas espero que vocês tenham gostado aí da minha companhia. Tá bom? Se tiverem gostado, que vocês sabem o que vocês têm que fazer, né? Clicar no gostei, comentar muito pra vocês interagirem comigo aí, tá bom? E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.